Olá, galera do Sítio Punk. Estou aqui nessa agrofloresta exuberante para falar de uma planta maravilhosa que a maioria de vocês já conhece. Nós vamos vê-la mais de perto, fazer a colheita aqui na agrofloresta punk. Vamos lá. Olá, galera. Olha só, como eu falei, uma planta super comum, que aliás é um sucesso de público e crítica aqui no canal do Sítio Punk. E dado essa grande demanda e o interesse por essa urticante planta, resolvemos fazer aí mais um vídeo sobre ela. Afinal, são muitas informações e infinitas possibilidades de receitas que podem ser feitas com ela. Hoje vamos apresentar mais algumas. Claro que estamos longe de esgotar todas as potencialidades e a literatura bastante robusta que existe, né, de estudos com ela aqui no Brasil e em outros lugares do mundo. Então, essa planta é a nossa famosa urtiga vermelha. Ei, galera! Panquetes, pancadas e panqueiros em ação. Estou aqui novamente fazendo essa pequena intervenção no meio da programação para lembrar você que nós temos um novo treinamento, Viver de Punk. E eu ainda acrescento, viver com as punks, ó. As punks ao seu lado, na sua horta, no seu jardim. Então ficou curioso, quer saber identificar esta e tantas outras punks que você encontra por aí? Se inscreva no primeiro link aqui abaixo, aproveita, estamos com essas vagas promocionais e apoia a causa punk. Você se inscrevendo no nosso curso, você apoia a causa punk, aqui o Sítio Punk. Queremos compartilhar nossos saberes e nossos sabores com vocês. Então não perca e se divirta com muita informação, brincando de comidinha de verdade com a sua família, na sua cozinha. E olha que oportunidade legal e didática de dar continuidade e mostrar para você. Aqueles caroços que foram literalmente socados aqui dentro desses pneus, como vasos, já estão germinando, ó. Então, euterpe, possivelmente euterpe oleracea pelo tamanho, ou desculpe, euterpe precatória, que é o açaí solteiro, o açaí da Amazônia, ou do Amazonas, já está germinando. Então germina muito rápido. Mas o foco hoje é essa população maravilhosa aqui da planta que a gente mostrou no vídeo anterior. Se você não viu, só você não viu, que é um vídeo que já está a caminho de 1 milhão de visualizações, muitos comentários, inclusive a gente não consegue acompanhar todos, né, dada a nossa correria aqui. Isso é muito gratificante para o nosso programa Punk, aqui para o canal Punk, essa repercussão de divulgação da flora brasileira tão subutilizada, tão negligenciada, quando se fala em alimentação urbana e mesmo alimentação rural. E hoje a gente vai mostrar que há poucos meses atrás, se você não viu, vai lá e veja o vídeo do açaí, você vai ver isso aqui tudo limpo, né? Tava até servindo de cama para os cachorros, que era o caroço do açaí já germinado e semi-decomposto, na realidade decomposto dos anos anteriores, e agora virou esse urtigal, porque como a gente mostrou no vídeo da urtiga, ela produz muitas flores e muita semente. Hoje a gente vai comer a inflorescência, uma inflorescência linda, maravilhosa, empanada e frita, que é uma outra forma de aproveitamento. E aí hoje eu vim preparado, ó, trouxe a luvinha aqui, bem aposemático, como a gente diz, né, vestido para matar, para fazer a colheita de uma forma mais técnica. Aqui, gente, imagem há pouco tempo atrás que não tinha nada, ó, nessa cama de caroços de açaí decompostos. A quantidade de brotinho. Então o pessoal fala muito de microverdes, microgreens. Aqui nós temos exatamente isso, ó. Eu posso colher ela aqui, ó. E ela é tão rápida que mesmo no broto ela já está emitindo inflorescência, ó. Então como eu não quero arrancá-la, porque senão ela vem com muita terra, eu vou usar uma faquinha ou uma tesoura de poda aqui, poderia usar a nossa famosa brítula, e eu vou fazer a coleta dos brotinhos, ó. Olha que petisco. Então essa é uma outra ideia, você não precisa esperar a urtiga crescer na sua horta, no seu jardim, como aquelas grandonas do nosso episódio anterior. Que hoje eu vou mostrar também que a gente vai levá-la para a estufa, para secar, desidratar, para alimentação de coelhos. Coelhos, porquinho da Índia, dos patos, porque ela é muito urticante, então eles não comem ela in natura. Quem consome ela in natura, gente, são lesmas. Lesmas e caracóis. Inclusive eu vou mostrar um livro daqui a pouco, que é o
o em inglês, né, Medicinal Plants of Brazil, que é uma referência muito boa sobre plantas medicinais, que apresenta várias propriedades para essa planta aqui, né, que é uma planta que possui propriedade antitussígena, ou seja, antitosse. Então ela pode e deve ser usada em chás, em bebidas e até em xarope, né? E ela também é muito diurética. Então se você tem problemas urinários, cistite, problema de bexiga, cálculo renal, essa planta também é indicada. Então, e além das suas propriedades anti-inflamatórias, tanto internamente quanto externamente. Já tem alguns estudos no Brasil e principalmente fora do Brasil, mas claro, você que está aí fazendo mestrado, doutorado, pós-doutorado, é da área de farmacologia, por exemplo, de química, pode se debruçar sobre essa planta e as suas diferentes partes, flores, frutos, semente, folha, talo, né, ou caule, e a raiz, que é uma das partes estudadas, que eu vou mostrar também um livro do Equador, mostrando que o chá das raízes é usado para tratar problemas mentais, problemas psiquiátricos, psicológicos. Claro que é um uso popular, mas talvez tenha, né, comprovação aí com os prosseguimento dos estudos. Gente, olha a fartura, né? Uma área que há poucos meses atrás não tinha nenhuma planta. A gente vai colocar as imagens aqui. Você pode e deve ir lá no nosso canal, aqui no canal do Sítio Punk, se inscrever se você não é inscrito, compartilhar este e os demais vídeos das urtigas. São várias urtigas e vários episódios já tratados aqui no canal. E olha a fartura que nós temos de urtiga. Aqui é perfeito porque ela está jovem, ó. Então tem o brotinho mesmo de urtiga e tem as plantas jovens. Então, a partir do momento que eu faço essa colheita dos brotos para usar, por exemplo, em hambúrguer, recheio de hambúrguer, ovo mexido, omelete, fritada, no café da manhã, inclusive, ou no recheio de uma tapioca, eu não permito que ela cresça, floresça, desenvolva suas inflorescências, porque ela já está com botões florais, e ela não fique assim, ó. Porque quando ela está assim, ela é belíssima. Por isso que a gente chama de urtiga vermelha. Percebam que o talo, que é o pecíolo, que é o cabinho da folha. Nesse caso é um cabo relativamente longo, né? Muito maior do que a própria folha. O eixo da inflorescência e o próprio caule de plantas que pegam bastante sol são rosa. Eu falo vermelho, mas ele tende quase ao róseo, né? Um vermelho arroseado. Olha, galera, um buquê de urtiga, olha que privilégio, com muito nutriente, muito macro e micronutriente, elementos, traços importantes para sua nutrição e propriedades medicinais. Eu estava colhendo com a tesourinha, mas para colher assim a faquinha de serra ou a brítula, que é o canivete punk, é muito mais eficiente e a gente já vai fazendo o manejo. Quando eu podo, ela vai, como eu já expliquei em outros vídeos, ela prolonga a sua juvenilidade, ou seja, ela não floresce, portanto não frutifica e não morre. Então ela rebrota e eu vou ter essa verdura por mais tempo para colocar na minha comida. E se você está no campo, trabalhando na agrofloresta, eventualmente se perde aí num passeio, num parque, numa área, num acidente, é importante você saber que mesmo sem um fogão, você pode comer a urtiga, né, inteirinha. Então, né, eu já mostrei para vocês o talo, principalmente dessas plantas jovens. Quanto mais jovem, melhor. Você pega, tira a película, né, com a luva, pode tirar até sem luva também, com um pouquinho de jeito. Hoje eu vim aqui realmente para mostrar, né, que você pode comer esse talinho. Ó. Quanto mais jovem, mais aromático, mais crocante, menos fibrosa. E as folhas, e quando a planta é jovem assim, você pode fazer com... No vídeo anterior, eu mostrei só, você pega uma folha e esmaga ela. Ó. Né? Então isso é muito interessante, porque você destrói o tricoma urticante. É como o pessoal faz por aí quando arranca o ferrão do escorpião, nesses programas de sobrevivência. Arranca o ferrão do escorpião ou da arraia, né, ou de outros animais peçonhentos, ou venenosos e peçonhentos, e consome. Ó. Esmaguei. Nossa! É realmente uma hortaliça muito saborosa,
muito promissora, que mantém um verde escuro maravilhoso. Hoje de manhã, inclusive, eu preparei o meu chimarrão e até o café aqui do Sítio Punk, gente. Olha o tamanho, gente, da planta quando fica adulta, a grossura do caule, ó, mantendo a coloração arroxeada. É uma planta que, mesmo que você não a coma, ela é um bioindicador de solo fértil. Ela ocorre onde tem matéria orgânica, o resto de construção, que aí você tem cálcio, né, do cimento, calcário ali do cimento, né, sobra de tijolos e outras matérias orgânicas. Esse sistema de raiz, que não é muito abundante, ainda mais aqui, ele é bem lavado. E o chá dessa raiz lavada, picada, é usada para vários problemas de saúde na farmacopeia popular, inclusive para problemas psiquiátricos, mentais, tem esse uso popular no Equador. Mas também tem propriedades anticancerígenas, né, na farmacopeia popular, e é muito interessante. Vamos direto então para a cozinha agora, processar esse material, botar na estufa, fazer algumas iguarias. Chegamos na cozinha, já vou começar a processar esse material aqui para o preparo da nossa receita. Vou lavar ela, já vamos colocar um pouco na estufa e vamos começar a preparar o nosso almoço de hoje. Olá galera, estou aqui na cozinha, estamos processando a urtiga, então tem várias etapas, né, de processamento das folhas, das inflorescências, e vamos colocar para desidratar. Para começar o expediente, hoje desde manhã nós estamos tomando urtiga. Como eu disse, eu coloquei ela na água da fervura do café, vou até mostrar aí, quer dizer, não tem como mostrar, né, é só um café, e o meu chimarrão com um chá das folhas jovens de urtiga. Mas como a parte subterrânea, que são as raízes e a região do caule e colo, também tem propriedades medicinais, eu fiz um chazinho aqui com essas raízes bem lavada, um pouco da casca e um pouco até do talo do caule. Então está fervendo, foi uma decocção. Eu usei duas canecas de água, né, para um punhadão aqui de raiz, e é um chazinho que não fica muito colorido, diferente do chá das folhas, que fica com a cor mais marcante. Deixar esfriar, tá pelando. Galera, então aqui estamos com a mesa posta aqui, inclusive decorada com a Laporta Eston, a nossa urtiga vermelha. Aqui o chá das raízes e caules. Se você estuda as plantas medicinais no Brasil, e várias delas são punk, esse é um livro clássico, Medicinal Plant of Brazil. Né? É um livro já um pouco mais antigo, de 2000, então tem exatamente 24 anos, e aqui é citada as urtigas, olha só, inclusive as ureras e Laporta estuans, também chamada de cansanção, né? Cansanção, urtiga de folha grande, urtiga grande e urtiga vermelha, que é o nome que a gente adota no livro Punk, que é a nossa referência. O livro Punk a gente mostra em todos os programas da editora Plantaro. Se você não tem, adquira já o seu. É um presente para você, para sua família. É um livro muito didático, apetitoso, para revolucionar a sua horta e a sua cozinha. E aqui ele traz que essa urtiga, ela tem propriedades antitussígenas, diurética, e ainda é usada como forrageira para caracóis. E o outro livrão maravilhoso, que está disponível em PDF, é a Enciclopédia das Plantas Úteis do Equador, do país Equador, onde traz também aqui a Laporta Eston, com vários nomes, Natini, né, em várias línguas indígenas lá, Vitila, Chine e Urtiguilha, em espanhol, em castelhano, Urtiguilha, que é uma urtiguinha, né? Então, livros estão aí, estão mostrados. Agora, o que eu vou fazer? Calçar as minhas luvas, como dizem, né? Colocar a minha luvinha amarela de volta, porque eu vou realmente manusear de uma forma mais selvagem essa urtiga aqui.
Galera, aqui ó, água pulando, fervendo para o branqueamento. Botei a minha luvinha de novo, vou trabalhar aqui com esse brotinho. Tem a vantagem de ser muito fácil de manusear. Então nesse caso eu vou colocar tudo aqui de uma vez só, né? Vamos colocando e vamos apertando aqui, ó. Então essa é a vantagem, porque nesse processo a gente faz esse escaldamento. Isso já faz o processo de lavagem, né? Uma planta limpinha. E já me permite picar ela fininha, que a gente vai fazer várias coisas. Recheio de tapioca, vamos fazer um caldo verde, triturar ela para colocar na caldeirada de tambaqui. Se der tempo, vamos fazer um arroz verde. Aqui eu estou cozinhando um inhame, que já foi alvo aqui do canal do Sítio Punk, colocase esculenta, e um pouco de cará, Dioscórea lata, que também já está no canal aqui para você assistir, que vai servir a base do nosso purê verde. E aqui os brotinhos, ó. Esse brotinho ele é perfeito, inclusive, para yakisoba, né? Então a urtiga é perfeita para culinária japonesa e também iria muito bem em hambúrguer, né? Então essas urtigas novinhas aí, recheio de pastel com queijo, fazer um patê verde com ricota. Eu ia fazer hoje, mas eu estou sem ricota aqui, recheio de pastel. Então são várias ideias para essa hortaliça tão negligenciada e tão subutilizada, que todos conhecem, falam de urtiga, a urtiga saía pela boca, mas não entrava. E a partir do canal do Sítio Punk, do nosso projeto de difusão, a coisa está se invertendo e a gente vai ter aí esse espinafre selvagem, assim como tem em Zurique, como tem na Ucrânia, em vários países da Europa, algumas espécies de urtiga que são muito resistentes ao frio são incorporadas à alimentação. E aqui no norte, o amazonense aprecia a sopa, gente. Aqui tem soparia, casa de sopa, 24 horas. Então, amazonenses de plantão, vamos fazer a famosa sopa cremosa, a sopa de urtiga, o pão de urtiga para acompanhar, como se faz lá no sítio Capororoca, lá na zona sul de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Então, dada a dica. Galera, olha o tamanho dessa costela de tambaqui. Um espetáculo, né? Então aqui, ó, nossa tradicional cebola. Hoje eu não vou nem colocar cipó alho para não mascarar o verde da urtiga. O verde que tem aqui é alfavaca cravo, ócimo gratíssimo, que também está no canal do Sítio Punk aqui, gravado na área urbana lá de Niterói, mostrando que as punk têm potencial para apartamento, para pequenos espaços.
Galera, finalizando mais um programa punk aqui do canal do Sítio Punk, para deixar você com urticária, se coçando de vontade de provar essas iguarias. Mais um programa com a urtiga vermelha La Porte Ashtons. Hoje tudo é urtiga aqui, ó. Creme verde, o creme do Hulk com urtiga e a base de cará roxo do ar e inhame. A inflorescência, que é um desbunde, né? Aquela inflorescência que ninguém valoriza, né? Um potencial imenso aí para os restaurantes, para quem sabe fazer de verdade, os super cozinheiros e cozinheiras aí. E yakisoba com folha de urtiga, tá um espetáculo, né? Com óleo de gergelim, shoyu, queijo e cebola. E a caldeirada do Hulk aqui também, com a costela de tambaqui, na realidade o tambaqui inteiro, né? Com caldo verde de urtiga. E o prato hoje já está servido. E claro, um dos episódios anteriores aqui do canal fizemos espôndias mombim. Usamos polpa de taperebá ou cajá para fazer esse frisante que está uma delícia. Vou tomar um pouquinho aqui. E daí então, até o próximo programa, pedindo que você apoie aqui o canal, dê o seu like, compartilhe, divulgue ao máximo e assine aí, marque a sineta. O sininho, né, para você receber todas as notificações do canal, nossos shorts, nossos vídeos curtos e os nossos vídeos completos. Ficou com dúvidas sobre as punk? Se inscreva no nosso curso online de identificação, que é o istapunk.com.br. E nós temos também um curso online completo para te instigar muito, que é o literalmente viver de punk e com as punk, que as punk constituem as células do seu corpo. Então não perca. E até um próximo programa. Punk na veia e eu vou atacar esse rango maravilhoso aqui. Tchau, tchau.